Gente, aqui é o seguinte, a gente tá caminhando aqui, vamos caminhar cerca de 1 quilômetro. Ih, olha, pé de um burro. Eu quero folha. Só tá meio verdinho. Tá vendo? Burzeiro. Eita, meu povo, é o seguinte, a fome quando bate, a gente vai de folha de um burzeiro, viu? Tá alto. E a Zedinha? Hoje a gente tá bem assessorado. 2 guias. Mas é Cirani. Caminhada tranquila. Ao som das cigarras. Climazinho ameno. É tudo é do sertão. É, mostrando sertão. Eu acho que você tá até pensando maior. Seridó, tem até essa placa aqui bem no alto, né? Vocês podem ver aqui, ó, do tanque dos Porcianos. Aí vocês têm em média aqui a distância, né? Para Lagoa Nova, 14,3 km, né? Cerro Corá aqui, 32,8 km. Currais Novos, cerca de 30,4 km, né? Acari, 59 km. Carnaúba dos Dantas, 79,3 e Parelhas, 89,9 km. Vocês têm ideia mais ou menos da distância. A gente já descobriu outra trilhazinha aqui dentro que dá ali no mirante. Olha, vocês vão ver. Agora tem que ter canela boa. Agora vocês têm ideia da galega indo pelo labirinto. Será que eu desenrolo, hein?
Olha isso aqui, por isso que chama tanque dos poceanos. E sabe por que tanque? Porque forma essa água aqui, que tem pouca, porque na verdade choveu pouco, né? Então, conta-se que as pessoas, as mulheres, né, antigamente vinham lavar roupas aqui. Por isso, tanque dos poceanos. Lugarzinho bom, hein? De lavar roupa.